but you don't just have to, like, not everything just has to fully reflect you. The art angels are the face of it. On the 7th of June, in the year 2003. Yes, it's still. Whoever. Before you educate the head, try to educate the heart. Oi, Everton. É, feliz aniversário. Te amo muito, eu tô morrendo de saudade. E pra finalizar, foi isso o meu texto, né? Brincadeira. É, eu agradeço muito, muito, muito a Deus por ele ter me dado essa oportunidade de conhecer um cara tão incrível, admirável, amoroso, cuidadoso, talentoso. Só qualidades. Tem defeitos, mas a gente não vai falar agora. Brincadeira, você não tem defeitos, você é perfeito. Eu te amo muito. Feliz aniversário. Eu tô morrendo de saudade. Obrigada por tudo. Você é incrível. Sério. Oi, Everton. Só queria desejar um feliz aniversário pra você. 18 anos. Parabéns. Bom, eu te conheci na ETE. Não lembro quanto foi que a gente começou a se falar, só sei que a gente andava bastante. Fiquei bastante triste quando eu soube que você ia sair da ETE para o Deolinda. Mas a vida é assim. Mas mesmo a gente estudando em escolas diferentes, a gente nunca parou de conversar, de se falar, de se ver. E, bom, você é uma pessoa incrível, eu gosto de você demais. E um abraço, um beijo e te amo, cara. Bem, eu vim aqui por meio desse vídeo para parabenizar meu primo Everton pelo seu 18º aniversário. Você já pode ser preso. Olha só, isso é um grande avanço. Sério mesmo. Enfim, só queria falar que eu te amo e obrigada por sempre estar lá brincando comigo no rio quando todo mundo estava jogando terra na cara do outro. Você estava construindo castelos comigo. Realmente obrigada. E eu também queria te mostrar essa foto que eu acabei de encontrar. Olha só. E não sei se pode ver, isso aqui somos nós. Esse carinha aqui é você. Isso sou eu. Addison e Nalbert. Por isso que eu ganhei meu primeiro triciclo. Eu não lembro desse dia. Mas enfim, né? Parabéns. Eu te amo. Twin, happy birthday. I heard that you wanted us to make new videos and stuff like that. It would be crazy if you can't come out here and none of us can kind of go out there. So, I wanted you to meet little Milo. She's been a wonderful thing to me. It sucks that we can't see you or anything. Hopefully these videos that we all make you do something for you and make you have a very wonderful day and stuff like that. Well, I just wanted to say I miss you and I love you. Hope you have a wonderful birthday. Happy birthday, twin. And have a wonderful day on your birthday. Happy birthday! I hope you have a great day. I am so happy that I know you. You are an incredible person. You're so smart and talented. You're an incredible friend, content creator, and musician. And I'm just so lucky to know you. Hope you have a great day. Love you, miss you. Hello, hello, hello! Oi, Everton, tudo bem? Hoje é teu grande dia, né? 18 anos. Eu lembro muito bem o dia que a gente se conheceu. Na verdade, que a gente conversou, de fato, pela primeira vez. E foi sobre música, a gente trocou um papo sobre Billie Eilish, sobre Dua Lipa, que estava em alta na época. E a partir daí, nossa amizade só teve o que agregar. A gente conversava bastante sobre tudo, as opiniões começaram a se encaixar, os posicionamentos. E hoje é um grande amigo meu, assim eu te considero. Eu espero que hoje, que você aproveite esse dia da melhor forma possível com as pessoas que te amam, que você possa sentir quão incrível você é. Eu admiro muito a pessoa que você é, a tua criatividade. Eu tenho certeza que você vai muito longe. Te amo. Eu vou contar a minha história com Everton e é um pouco complicada. Eu conheci ele quando eu era pequena, bem pequenininha, bem pirraia. Aí ele foi morar do lado da casa da minha avó.
E aí a gente chamou, eu e meus primos, chamamos ele pra brincar com a gente. E aí, ele foi brincar com a gente, obviamente. E no meio da brincadeira, uma brincadeira meio pesada, eu acabei batendo no nariz dele, quebrou. Eu não sei se quebrou, mas sangrou. Fiquei muito preocupada na hora, meu Deus. Era criança, né, minha gente? Era criança. E depois de anos, não sei quantos anos, a gente chegou a se reencontrar no Deolinda Amaral, no meio do primeiro ano. E aí a amizade voltou, e aí só foi evoluindo até onde eu sei, né? Foi evoluindo, a gente foi se conhecendo. Hoje em dia a gente somos casados, tô brincando, né? Não somos casados. Porque ele não quer, obviamente. Mas... Tô brincando. Mas eu tô aqui pra desejar um feliz aniversário pra essa criatura linda, maravilhosa, que sempre está presente pra você. Ai, eu amo conversar sobre o RuPaul. Eu amo os status do Drag Race. Muito bom. Feliz aniversário, gata. Loving you is easy because you're beautiful. Então, começa assim pra falar de alguém. Preciso tornar alguém muito especial em tão pouco tempo, né? Um doido que chegou na tua DM e te chamou pra participar da música dele. E daí, você lascou, porque tu vai ter que aguentar essa criatura aí da tua vida agora. Mas eu tenho muito a agradecer ao universo por ter representado alguém tão especial e que faz com tanta maestria o que tu se propõe a fazer sempre, sabe? Eu sei que desde o momento que eu pensei em te chamar, eu fiz assim, eu vou chamar ele pra participar de tudo. E vai ser, sabe, o melhor. E eu tenho muito a agradecer ao universo por tudo real que você colocou aqui na minha vida, tá? Espero que a gente se encontre pessoalmente quando tudo isso passar. Que a gente possa se abraçar, tá? Um beijo, e já que tu tá fazendo agora 18 anos, eu vou fazer um boletim de ocorrência, tá? Pra polícia, tá? Você cometeu o crime de roubar o meu coração. Então, tentei gravar isso aqui várias vezes. Eu espero que dessa vez dê certo. Eu acho, não tenho certeza, que a forma que a nossa amizade começou, na verdade, ela foi muito rápida. Só que foi bom, porque tornou ela intensa também. E eu acho isso, assim, perfeito. Ela é assim até hoje, inclusive. Você foi uma pessoa que significou muito pra mim e significa até hoje. Inclusive, você tá no meu WhatsApp, não tem quase ninguém no meu WhatsApp, hein? Algumas pessoas só. E, cara, não sei se você sabe também, mas você foi uma das pessoas que fez eu me apaixonar pelo inglês, que era uma coisa que eu achava que não ia conseguir aprender nunca, mas vendo você fazer, falar, parecia ser tão simples que me deu vontade de tentar e deu certo. Então, obrigada, Luanza. E é isso, tipo, eu acho você uma pessoa incrível e eu gosto muito de... O final cortou, eu queria dizer que eu gosto muito de você. É nóis, viu? Só gratida a todos. Olá! Então, eu não lembro exatamente como foi, mas eu acredito que tenha sido através dos nossos amigos em comuns, né? Com a sua chegada no Deolinda. E a partir disso a gente criou uma amizade linda, muito especial pra mim, que eu guardo comigo até hoje. Compartilhamos momentos incríveis também, que eu sou muito feliz por cada um. Então, muito obrigada por tudo, amigo. Te amo. Se é pra falar dele, vamos usar o filtro dele, né? Eu te conheci na ETE e desde o início você me encantou. Com seu brilho, com seu jeito único de ser. Com aquele jeitinho que só a Everton sabe ser. E quem convive com você sabe muito bem do que eu tô falando. E eu sou muito grata por ter feito parte de uma etapa do seu ensino médio. E continuar fazendo parte, mesmo que de longe, mesmo à distância, eu te admiro demais, eu te adoro muito. Oi, feliz aniversário, eu te desejo tudo que há de melhor no mundo pra você, que você possa realizar todos os seus sonhos e que continue sendo essa pessoa incrível que você é. Um beijo. Oi amigo, tudo bem? Primeiramente eu queria te parabenizar, não só porque é teu aniversário, mas porque tu é uma pessoa incrível e eu tenho muito orgulho de ti, muito orgulho. Porra, tu é uma puta pessoa talentosa. Eu acho que tu é uma das pessoas mais talentosas que eu conheço, de verdade. Tu faz tudo, cara. Tu faz tudo. E eu te amo muito, viu? Obrigado por tudo. Você é um excelente amigo. E eu espero que você aproveite bastante esse aniversário. Sabe que pode contar comigo pra tudo.
tira aqui o apelido que você sabe qual é, mas eu não posso falar. Honestamente, eu não lembro como a gente se aproximou. Eu só sei que quando eu me dei conta, tu já tava por aqui. E isso não é algo que eu quero mudar, porque mesmo a gente não sendo o tipo de amigos que se falam todos os dias, a gente tá sempre lá quando é preciso, quando importa. E pra mim, isso é o que vale. Então, como disse a pensadora contemporânea Demi Lovato, "Until forever do us part, we'll be partying together." PS, depois da vacina. I love you all the way to the moon and back. Enjoy your day and your life. Bye! Vou tentar ser breve. Faz muito tempo que a gente não se vê, né? Até porque eu não saio de casa. Então, por isso mesmo, e por outras coisas, eu aqui te desejar um feliz aniversário. Continue sendo essa pessoa muito legal e interessante que você é. Que me buga quando eu ouço essas histórias que uma hora tá em português e outra tá em inglês. Você tem muitos sonhos a realizar, eu espero que consiga conquistar cada um deles. Espero muito que você esteja feliz, seu grande dia. E é isso. Feliz aniversário. Feliz vida, gato. Quero te desejar tudo o que há de bom nesse mundo. Te desejo pessoas boas ao teu redor. Te desejo sucesso em tudo que você for fazer. Te acho uma pessoa muito talentosa. E eu acho incrível a dedicação que você dá às coisas que você faz. E saiba que eu sou admiradora dos seus trabalhos. Eu te acho uma pessoa iluminada, da energia boa, que contagia quem tá perto. E eu sou muito grata por ter te conhecido, né? Um beijão e tô morrendo de saudade de você. Eu conheci Everton por causa do programa Ganha o Mundo, fazemos parte da mesma GRE, daqui do Agreste Garanhuns, e não tínhamos muito contato, como ele com certeza tem com outras pessoas, muita aproximação, muita vivência, mas assim, o pouco contato que tivemos em uma viagem ou outra, na viagem que mais conversamos, que no caso foi a última, dá pra perceber que ele é uma pessoa maravilhosa, uma pessoa extraordinária, inteligente e super talentoso, né? Não dá pra deixar isso de fora. Então desejo a você um feliz aniversário, que você continue sendo essa pessoa maravilhosa, continue evoluindo, seu talento cresça muito mais. Não sei se é possível crescer teu talento, mas que você expanda mais ainda seus horizontes e que você conquiste muito mais do que você já conquistou até hoje. Feliz aniversário. Parabéns, feliz aniversário. E continua sendo nossa pessoa maravilhosa, companheira, e que inclusive fez esse filtro que eu tô usando agora. Muito talentoso. É isso. Então, deixar os parabéns pra Everton, esse menino incrível, carinhoso, às vezes estressa, mas é uma pessoa maravilhosa. Nos conhecemos há pouco tempo pelo Instagram, mas já me demonstrou ser aquela pessoa que sabe como animar a vida de qualquer um, né? Um abraço, eu tenho um carinho enorme por ti. Bom, eu venho aqui pra falar de Everton. Quem é Everton Maria Concepção? E é uma pessoa incrível, uma pessoa extraordinária, muito inteligente, muito esforçada, que tenta ajudar todo mundo sempre. E tá comigo desde que eu me conheço por gente, desde que era um molequinho lá no Pequeno Príncipe, a gente estudou junto quando a gente era moleque, quando a gente se tornou adolescente lá no Vila e nessa fase pré-adulta lá no Belinda. Tipo, agora a gente não é tão próximo. Antigamente a gente se via mais, mas mesmo assim a consideração nunca e também nunca vai mudar. Gosto muito da pessoa dele e queria desejar parabéns, muito anos de vida, muita felicidade, que você consiga realizar todos os seus sonhos, porque você é uma pessoa muito merecedora. Beijão. Oi, meu amigo. Tu lembra da primeira vez que a gente se viu? Quando eu olhei nos teus olhos, tu tava ansioso, tu andou até a cadeira do meu lado, se sentou comigo. A gente tava no avião, pronto pra voar. Parece loucura lembrar daquele momento, porque foi ali que eu senti uma das maiores conexões que eu já senti na minha vida, com um completo estranho. Obrigado por me fazer sentir confortável no avião, durante a viagem inteira. Obrigado por segurar minha mão, por me fazer feliz, me fazer rir. Depois da viagem a gente meio que se afastou.
Mas atualmente, eu sinto que dentro de ti, eu reencontrei a chance de um grande amigo. Alguém que eu sei que eu posso confiar. Alguém que me faz rir com a pior das piadas e me faz chorar até com o mais bobo dos elogios. Todos os dias eu percebo que nossa conexão não foi em vão. Não foi uma loucura, foi algo real. E espero que nosso laço fique cada dia mais forte. Obrigado por confiar em mim. E obrigado por ser a pessoa mais gentil, engraçada, confiável, amorosa e artística que eu conheci até agora nesse ano. Eu digo artística porque, como tu sabe, tua alma em si é uma arte. Obrigado por tudo. E feliz aniversário, Ever. Bom, hoje eu trago um desenho do meu primo mais velho, o Everton, que tá completando já certa idade. Bom, o que que eu acho do Everton? O Everton é aquele tipo de menino sonhador, carismático e muito gentil. Além disso, ele é muito esperto. O meu primo em si é a melhor pessoa do mundo. E tudo que... Primeiramente, eu me espelho no meu primo. Eu sempre achei meu primo muito carismático e eu sempre quis me espelhar em uma pessoa que eu acho muito carismática. O Everton em si, ele me ajuda em tudo. Eu tô estudando pro Enem ultimamente e ele tá me ajudando bastante. Eu aposto que ele deve ser assim com todo mundo que ele conhece. Eu não vou passar o aniversário dele junto com ele, né? Coisa de primo, a gente é primo, a gente mora longe. Mas, mesmo assim, a gente não deixa de se manter o contato. Por isso que eu tô fazendo esse desenho aqui simples, mas eu acho que o Everton merecia muito mais. Bom, esse foi o desenho. Eu espero que vocês também tenham gostado e que ele continue assim também. Eu fiz por amor. É o Everton, pô. Hey, every time I've ever seen this thing, you got the video, not my best quality, but okay, I'll give it my shot. I miss you, I love you, I miss you, I miss hanging out as a group with the squad and eating together and hanging out. I wish you a really happy 18th birthday, congrats, you're gonna graduate this year, if I'm correct, you're gonna graduate this year, so congratulations to you. Happy birthday, feliz cumpleaños. Sarange, which means I love you in Korean. Wine, which means I love you in Chinese. And I hope you have a great day and have fun. Bye, miss you. Oh, push for so. Annyeong. Eu queria desejar os parabéns ao meu amigo Everton, grandíssimo, gostoso. Que você tenha muitos anos de vida para escutar muita música pop e fazer muito efeito pro Instagram. Que você vire um blogueiro bem rico e famoso e me sustente. E que... Porra, velho, seja feliz, você merece pra caralho. É isso, muito pouco tempo. Everton é incrível, pra começar. A gente se conheceu um pouco mais de um ano, em dezembro de 2019, pra ser mais específico. E a gente se conheceu num grupo de viagens. A gente acabou se conectando muito, muito. Por quê? Porque a gente tem gostos muito parecidos. E nossa cantora favorita é a mesma, inclusive. Então, quando a gente viajou, a gente ficou próximo, a gente escutou música junto, foi bem legal. Ele é maravilhoso, é um incrível companheiro. Tem me apoiado em vários momentos ruins e eu agradeço ele demais por isso. E minha mensagem pra tu é que tu continue sendo assim e que tu vai longe. Tá, te amo, lindão.